para você ligado na Globo, uma quarta-feira daquelas, direto do estádio do Morumbi. O Caio Ribeiro, o Júnior vão comentar o jogo com a gente. O São Paulo está escalado e vem pro jogo. Interessante saber como é que vai se comportar nesse jogo. Robin. E vai ganhar só o arremesso lateral. Limpou por dentro. Chute para fora. Matheus Fernandes. Léo. Deu a segura, tá pedindo bola aqui livre. Toca a bola na direita. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Sorriso. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Araújo. Opta pelo lançamento. Manda a bola para longe. Perdeu a bola. Sacha. Luan. Léo. Um jogo agradável, não é aquele jogo sonolento, né? Aquele jogo... O jogo é bom, Kleber. O jogo tá bem jogado. Tá sendo gostoso de ver o jogo. Sem analisar nada de um, de outro jogo, um cara que vai no estádio gosta de ver um jogo assim. Foi boa a bola, hein? Encheu o pé! Ok! Compreensível até o apetite do atacante de bater essa bola pro gol. O duro é convencer os outros dois que estavam aqui dentro da área que a melhor opção não seria o cruzamento. Ah, mas tem que arriscar, né? Lógico que talvez o cruzamento fosse a melhor opção, ou o passe. O passe. É. Dá pra bater no gol. Cruzamento feito. Mas não tá fácil pra sair jogando, não. Rodrigo Nestor. Usou habilidade, tocou, boa bola. Bandeira, acho que já marcou. Acho não, marcou a posição de impedimento. Vamos ver. É, né? Tá à frente. Sorriso. Foi para a jogada e conseguiu fazer o corte. Chega bem de ladrão ali. Ronaldo. Robin. Robin. Vai na base do lançamento. Rodrigo Nestor. Ronaldinho faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Ronaldinho faz a jogada. Foi boa a bola, hein? Robin, outra vez com a possibilidade do cruzamento na área. Léo.
Toca a bola à frente. Saiu. Vai ganhar um arremesso lateral. Afasta o perigo. Araújo. Léo. Jadson. Lua. Matheus Fernandes. Fazendo o lançamento do lado direito. Boa bola. Dominou. Olha o Pato aí na chance do gol. Joga para longe. Arboleda. Jogou bola lá à frente. Nenhum preconceito contra a jogada feia. Araújo. Robin. Foi boa a bola, hein? Foi boa a bola, hein? Arremesso lateral. Abertura é boa. Gingo olhou para a área. Fica com isso. Chegou perigosamente. Golaço! Gol! Na chance do gol. Arriscou na trave. Quase ele conseguiu. E esse, né, Kleber, é o risco de fazer a linha de impedimento. Porque se um bobear, você deixa o jogador cara a cara com o teu goleiro. E aí na base do lançamento. Joga longa lá pro campo de ataque. Agora foi uma na base da bola esticada. Douglas Costa faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa pro campo de ataque. Daniel Alves. Bola esticada. Boa bola. Jogou na direita. Toca a bola à frente. Matheus Fernandes. Boa bola. Usou habilidade. Tocou. Boa bola. Dá até para bater no gol. Bateu pro gol. Foi lindo o chute. Futebol na Globo, aqui é emoção. Ninguém conecta mais pessoas que a Vivo. Recebeu em boa circunstância. Robin faz o passe mais longo e foi bom o passe. Usou habilidade, tocou boa bola. Manda a bola para longe. Douglas Costa. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Toca a bola na direita. Douglas Costa. Vai terminar o primeiro tempo. Apita o fim do primeiro tempo. Bola em jogo, começa a segunda etapa. Resolveu virar o jogo. Ele marca a falta. O toque pro gol! Pro gol! Gol! Gol do Foi de cabeça pro fundo do gol. Agora ele não perdeu o gol. Agora ele testou bem.
o cansaço mental que deve bater nessa hora, né? O cara desaba, né? Fala, não é possível. Gol de novo. É uma aprovação mesmo, né? Olha que boa bola! Vai para a movimentação pelo lado esquerdo. Ronaldinho. Abriu espaço, mandou a pancada! Boa bola! Bolão! Teve uma ótima oportunidade. Não vou dizer que foi um gol perdido, mas foi uma grande chance para fazer o gol. Matheus Fernandes. Foi boa a bola, hein? Fica com o arremesso lateral. Rodrigo Nestor. Mais uma bola esticada. É, ficou apertado e acabou se complicando. A ideia foi boa de virar o jogo. Nossa senhora. Foi acidente. Mas um acidente feio, viu? Que vai dar trabalho para a seguradora. O que que faz numa dessa, hein? Marca a falta, Kleber. Bola lá para dentro da área. Robin. Manda para frente. Arma correria. Boa bola. Gingou bem. Foi pro fundo. Acho que o juiz está dando só arremesso lateral. Alteração feita. Cruzamento feito. Pato estava impedido. Mesmo com a jogada parada, a torcida gostou da chegada do time. Pensa, pensa, estica a bola. Recebe de volta. E tem escanteio. Lua. Na chance do gol. Boa defesa do goleiro. Lua, bola no chão. Tem ele de novo. É para chegar e cruzar ou vai encarar a marcação? Cruzamento veio pelo chão. O lançamento feito fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Tenta a jogada pela esquerda. E não foi lá muito ajeitada, nem elegante a tirada, mas o importante é que ele tirou. Chega bem de ladrão ali. Jadson. Usou habilidade, tocou boa bola. Encara a marcação. Léo. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Cruzamento para a área. Fez a interceptação. Douglas Costa.
Foi boa a bola, hein? Léo. Matheus Fernandes. Matheus Fernandes. Toca a bola à frente. Léo. Tenta a jogada pela esquerda. Mais uma bola para frente. Faz a falta, depois olha para o céu. Pede a justiça divina para que o juiz não marque a falta. Não tem como, né, não marcar. Meio. Bola esticada. Faz a bola esticada. Afasta o perigo. Foi boa a bola, hein? Mais uma bola para frente. Afasta, joga para longe. Usou habilidade, tocou, boa bola. Perdeu a bola. Prendeu, belo drible. Deu uma gengada linda ali para cima. Foi falta em cima dele. Agora sim sai o chute. É fase ruim com F maiúsculo e R maiúsculo. Douglas Costa faz o passe mais longo e foi bom o passe. Léo. Serão 3 minutos de acréscimo. 3 minutos de acréscimo. Para dentro da área. Toque de cabeça! Pro gol! Do Bragantino! Acordado, sonho mais lindo que podia ter, porque o time faz 3-0. Léo. E o árbitro apita. Termina o jogo. Agora é hora do segue o jogo. Gustavo Villani chegando aí com a Ana Thaís.